seguinte, hoje a gente vai descobrir tudo sobre a temporada 2 do Clash Royale. Imagens que apareceram, novidades, coisas ocultas na imagem, quem sabe? Mas pra isso tudo acontecer, você tem que se inscrever agora aqui no canal Bruno Clash, porque eu vou trazer tudo em primeira mão. É isso, parceiro Supercell, vou trazer tudo em primeira mão pra você. Quer saber antes? É só se inscrever aqui. Então é isso, bora lá, vamos conhecer tudo sobre a imagem e as novidades do Clash Royale. Então, bora lá. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, é o seguinte, já estamos de volta porque é o seguinte, hoje acordamos com uma novidade. Sim, pera aí, calma aí. Bom, já estou aqui dentro da minha conta no Clash Royale. Vou mostrar pra vocês primeiro o que saiu aqui dentro do Clash Royale, que é aqui no News Royale. Você desce um pouquinho e tá aqui, ó, uma imagem, simplesmente uma imagem, saiu agora há pouco. E tá escrito lá, ó, novidades sobre a temporada 2, amanhã. E aí tem uma imagem. A gente tá tentando ver aqui, tem bastante coisa pra gente detalhar, tentar entender o que tá acontecendo, mas aqui a gente não consegue aumentar, aproximar e tal. A gente vê um bárbaro sentado num barril ali, ou do lado de um barril, vê o que poderia ser uma praia, etc. Mas pra isso a gente precisa aí poder mexer um pouco nessa imagem. Então eu resolvi aqui, ó, também deixar aberto pra vocês o Twitter na página oficial aí do Clash Royale. Então você vê aí no Clash Royale, você tem aqui esse perfil que é o perfil em inglês. E aqui tem também o Clash Royale, deixa eu até buscar aqui, o Clash Royale Brasil, que é o perfil em português, tá aqui pra vocês seguirem também. E o seguinte, rapaziada, aqui você tem a postagem, a mesma imagem que soltaram dentro do jogo. Bom, novidades sobre a temporada 2 amanhã, e aí coloca um canal do Clash Royale. Bom, o legal daqui é que a gente consegue mexer na imagem, então a gente pode aproximar e conversar a respeito, tentar pensar o que tem aqui, ver todos os detalhes dela aqui, hein. Bom, o que a gente vê aqui por cima é que tá, parece que numa parte como se fosse uma praia, e aí tem algumas coisas na água e algumas coisas na parte da areia. Nós temos ali na água um baú com ouro dentro. A gente não sabe o que significa isso daí, mas pode ser sim alguma coisa referente ao que virá na Season 2. A gente não tem certeza ainda. Bom, mas também tem um barril com ouro também, então são duas coisas dentro da água que tem ouro. Isso pode ser o quê? Pode ser desafios também. Então pode ter algum desafio e referente a ouro no baú, ouro no barril também. E a gente vê também que tem algumas coisas ali embaixo da água também. Não dá pra saber ao certo se são pedras, se são folhas, não sei o que é. Mas tudo isso daí a gente tem que ficar ligado pra ver se a gente pega alguma coisa. Parece a mesma disposição das folhas que estão aqui em cima, ó. Essas mesmas parecem essa daqui, ó. Não tenho certeza. Bom, outra coisa que a gente detalhou também é esse bárbaro aqui, ó, encostado ali no barril, como se estivesse protegendo o barril e olhando pra cá, olhando pro lado de lá. Mas e aí, o que que tem lá? A gente não sabe ainda. Mas, ao lado dessas palmeiras aqui, não sei o que seriam ao certo, a gente vê uma coisa que pode chamar atenção e de repente dar uma ajuda pra gente. Aqui no cantinho, ó, na direção, vou tentar aumentar ao máximo. Aqui, ó, onde tá o bárbaro, subindo um pouquinho, você já vê um padrão. Aqui você vê um corte lateral e também ao fundo. E você vê ali, ó, meio que divisões. Uma parte mais clara, uma parte mais escura. Uma parte mais clara, uma parte mais escura. Como é feito nas arenas hoje em dia. Então as arenas tem isso daí, meio que um... é quase que um xadrez, né? Uma clara, uma escura, uma clara, uma escura, uma clara, uma escura. E aí vai alternando, né? E olha, você vê que em toda essa lateral tem essa ideia desse claro, escuro, claro, escuro, claro, escuro. Isso pode ser que confirme aí que haverá uma arena... como se fosse uma arena à beira da praia. Uma arena, sabe, quadra de vôlei de praia? Então, mais ou menos isso, uma arena do lado da praia ou do lado de uma ilha, a gente não sabe ao certo. Pode ser uma ilha, por quê? Porque a gente vê aqui, ó, que aqui tem um pedaço de areia, ele tá encostado no barril. E aí tem um rio aqui que passa, ou água passando por aqui, e aí contornando por volta ali, né, como se fosse um L. Então a gente não sabe ainda o que tem na parte de cima e na outra lateral, porque se for água em volta de todinha, a gente pode definir que o bárbaro tá na parte do continente
E essa arena estaria numa parte como se fosse uma ilha. E faz total sentido, né? Se você for pensar que a anterior era o inundado, né? Que era a ideia de alagou tudo, uma loucura. Eles estariam próximos aí do mar, de repente, não sei. Tinha pescador, tinha bastante objetos e coisas referente ao mar. E agora poderia ser a uma ilha, ou seja, de repente eles chegaram a uma ilha. O pescador levou com o seu barco direto para uma ilha. E nessa ilha tinha uma arena, ou fizeram uma arena dentro dessa ilha. A arena aí que seria a arena da ilha, ou a arena... não sei, cara, não sei. Uma arena da ilha, eu chutaria a arena da ilha. Mas olha, é muito interessante esses dois, ó, o barril de ouro aqui e esse baú de ouro aqui também. Então, são duas coisas que a gente tem que prestar atenção também. Tem alguns detalhes, aqui deve ser onda, aqui deve ser uma pedra, normalzão, tranquilo. Mas é isso que a gente já viu nessa primeira imagem que o Clash Royale e a Supercell soltaram pra gente. Bom, por enquanto, o que a gente tem de informações é isso. Mas, como eles mesmos disseram, novidades sobre a temporada 2 amanhã. Então, muito provavelmente, amanhã teremos aí uma novidade. Ou mais informações em forma de texto, ou uma outra imagem completando. Eu lembro que, na época do Clash of Clans, eles soltavam imagens aos poucos. Cada dia soltava uma imagem, você juntava tudo. Ou imagens escondidas, juntava tudo. E aí dava a imagem completa e a galera descobria. Era muito legal. E um dia eu quero, de repente, que isso volte. Porque imagina, soltar uma imagem e aí dentro do número 2, você, outra temporada, você clica, aparece uma outra imagem completando essa imagem. É muito legal isso daí, cara. E a comunidade ia ficar vossourada, não sei, ia ficar doida pra poder achar essas imagens ocultas. Então, quem sabe aí fica uma dica pra vocês aí do Clash Royale e da Supercell. Bom, é isso que a gente trouxe hoje, novidade aí, tá dentro do jogo, tá nas redes sociais também do Clash Royale. Então não vacila, não percam a chance de acompanhar as novidades. Amanhã provavelmente tem mais novidades e eu estarei aqui com certeza para trazer para vocês essas novidades. Ah, e é claro, não percam a chance de saber tudo em primeira mão. Para isso, se inscreve agora aqui no canal Bruno Clash, porque chegando a atualização, eu sou parceiro da Supercell, então vou trazer rapidamente pra vocês tudo sobre a novidade em primeira mão. Então é isso, mano, tamo junto. É nós mesmo, vagabundo. Falou, fui. Ouvi dizer que quem curte e se inscreve se sai melhor nas batalhas. É só boato. Inscreva-se.